Já está o frango, está chegando. Não, não. Tá bom, mano. Não, não. Não. O que é altas costas não vão dar em nada. Vamos à lembrança, assusta-me. Vai, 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 vai
Agora, caralho. Não! Será que todas que estão a inventar, ó palhaço? Agora não há nada, estás a piar, ó, burro! Vamos, vamos, Fábio! Chega aqui, que nem ganhou. Vamos dar a
Não,
para falar. Sério? Não ataca logo a bola, pá. Não ataca logo a bola. Parece uma atleta, não será a bola. Fala amarelo, pá! Tanta atenção, fala amarelo. A última vez foi ele que engatou um pontapé no meio da rua, marcou o gol depois da bola. Contra o futebol. Marca bem, Tiago! Agora sim, é uma entrada, agora vai dar um show. Dá uma perninha nos 20 anos. Não, agora não. Fernandes! Isso! Bravo! Vai, miúdo! Anda, Diego! Vai, vai! Anda! Ah, pega a bola! Ah, pega a bola! É tu, Diego! Ei, ei, ei! Ei, ei! Anda, Diego! Anda, Diego! Eu sim.